Taking a turn. Ooh.
Aqui mais um vídeo para vocês inéditos aqui no canal. O terceiro vídeo aqui da saga da travessia Lapinha e Tabuleiro, mostrando detalhes sobre a Cachoeira do Tabuleiro, uma das três maiores cachoeiras do nosso Brasil. E esse privilégio de estar acampado aqui próximo à Cachoeira do Tabuleiro, vendo esse nascer do sol maravilhoso. Ficam ligados aqui no canal para os próximos vídeos. Editarei mais dois vídeos aqui no canal da travessia do Lapinha e Tabuleiro, mostrando detalhes sobre a trilha de ida até a Cachoeira do Tabuleiro, mostrando detalhes da trilha na parte superior e também retornando até a base na parte inferior da Cachoeira do Tabuleiro. Vale a pena conferir. Espero que vocês todos tenham gostado do vídeo. Agradeço a todos que têm assistido esse vídeo até esse exato momento. Para fortalecer aqui o canal, gostaria que vocês deixassem aquele like, que é gratuito, assim fortalece. E quem quiser receber notificações de novos vídeos, só ativar o sininho. Assim, dessa forma, cada vídeo novo vocês receberão notificações no seu celular ou computador. Eu não me canso de agradecer a todos os inscritos aqui do canal. E você que ainda não é inscrito, está assistindo esse vídeo, no seu lado inferior direito desse vídeo tem um botão vermelho de se inscrever. A cada nova viagem terá um vídeo novo aqui para vocês conferirem. Na descrição desse vídeo eu terei links das minhas páginas das redes sociais para vocês seguirem. Lá publico fotos e vídeos inéditos desses lugares. Desejando a todos aquele forte abraço, muita paz. Tudo de bom sempre. Se encontramos nos próximos vídeos. Até mais.